que segue sua via crucis no estadual. Jogando em casa, o Mequinha perdeu mais uma, a sétima na competição. Melhor para o Vitória, então. Aos 22 minutos do primeiro tempo, o América abre o placar no lance polêmico. O zagueiro Cleiton aproveita o rebote de Jailson e chuta. Olha a bola. A bola explode no travessão e entra. A turma do Vitória queria que não valesse, mas o árbitro Antônio Hora Filho validou o gol, sim. Gol do Mequinha. A reação do Vitória vem no segundo tempo. Aos 27 minutos, Paulo Vitor cobre escanteio, a bola desvia na zaga e o zagueiro Cleiton aproveita. Tudo igual, 1-1. Aos 43, chute de Felipe Silva. A bola desvia em David e bate no travessão. E Cleiton, o zagueiro artilheiro, marca mais uma vez. Virada do tricolor das Tabocas. Placar final, América 1, Vitória 2. Que situação do América, hein, Sabrina? Exatamente. Tá complicado, né? Tá complicado. Muita gente torcendo aí pelo Mequinha, que daqui fosse, né, um time de tradição, tantas vezes campeão, mas aí agora não. Pois é. É difícil, né? Diferentemente na ilha.